Gente, amigo, olha com que prazer que nós estamos voltando, Rosângela de Souza e Rejane Travasso, para mais um programa Rui Rê na TV. Vocês nos acompanharam aí desde segunda-feira, né? A chamada para o nosso programa de hoje, e a gente veio com tudo para fazer um programa bem gostoso, bem descontraído, bem relax, né, Rê? É, menor, né, Jarro? Mas aconchegante. É só no tamanho, porque na qualidade a gente busca o melhor sempre, né? Eu acho que é qualidade sempre. É isso aí. O que você vai apresentar hoje pra gente, Rê? Vou apresentar uma culináriazinha, uns agitozinhos, basiquinhos, vocês vão gostar. Então, e eu também, nós vamos ter aquela nossa conversa de sempre, porque é importante, o pessoal pediu, tem que ter mesmo. Vamos ter alguns eventos que aconteceram na cidade e você que vai ter, assim, atuação fundamental no nosso programa. Por quê? Porque a gente vai ter um programa um pouquinho menor, um pouquinho mais reduzido, mas em compensação a gente quer que você ocupe um espaço determinante, mandando matéria, fazendo, você vai ver a culinária da Rê hoje, de repente você também pode fazer na sua casa, gravar no seu celular mesmo, mandar pra gente, a gente exibe aqui no nosso programa pratos bem práticos, bem gostosos, pra gente dividir com o nosso público. Você vai fazer o programa com a gente. E aquele aniversário, né, Rejane? Vai lá e grava, dela, né? Porque o celular hoje é realmente uma máquina, né, de gravação, né? Dá pra você gravar numa boa e mandar pra gente, que nosso diretor vai edita aqui. Agora a edição do nosso diretor é outro nível, né, gente? É diferente. Então, você manda pra gente e a gente comenta aqui tudo que aconteceu. Aniversário, casamento, bodas e batizado, encontro de amigos. Consórcio. E eu vou aproveitar, já que falei disso, para abrir o programa de hoje, mandando um abraço especial para um casal de Bom Jesus que comemorou bodas de prata no último domingo. Patrícia e Melo, 25 anos de casado. Muito obrigado pelo convite. Maior prazer de estar lá com vocês. Então, um beijo muito carinhoso. O mínimo que eu desejo é que venham mais 25, 30 e que vocês continuem muito felizes. E hoje, gente, eu abri meu Facebook. Você sabe que o Facebook é notícia, né? É. Tava lá Rejane e o Silto. Ah, ela é espetáculo, enfermeira maravilhosa, o Silto. Lá tomando um cafezinho, comemorando 41 anos de casado. Oh, não é pra qualquer um, não. Beijos, queridos. Amo vocês. Então, como essas duas bodas que a gente está falando, essas duas comemorações, você pode mandar pra gente o teu aniversário de um filho, de um amigo, de um parente seu, de quem você quiser, você manda pra gente e a gente vai ter o maior prazer de partilhar a sua felicidade conosco e com o nosso público, tá bom assim? Fica combinado. Programa Rui Rê na TV aqui, quentíssimo pra você. E agora, que momento importante que vocês pediram, conversa ao pé do ouvido com a tia Rô. Vamos a ela. A nossa conversa ao pé do ouvido de hoje não podia fugir a esse final de campanha política que a gente viveu, né? Eu já disse em outras conversas que tive aí através das redes sociais que essa campanha foi realmente atípica. Eu nunca vi uma campanha tão diferente e eu não vou nem qualificar. Foi muito atípico, muito diferente de todas as que eu já presenciei. E nessa minha observação, eu vi com muita tristeza muitas desavenças, discussões acirradas, mesmo pelas redes sociais, vi ao vivo também. Então, o que eu quero a partir de agora, o que eu peço ao Papai do Céu, o que eu peço a você? Você teve algum desentendimento? Você se aborreceu com alguém da sua família, com algum amigo especial, porque eu vi acontecer. Lembre-se que isso tudo é passageiro. Você tem um encontro é com a felicidade. Às vezes você vai perder contatos especialíssimos que te ajudaram tanto no seu dia a dia. E aí, de repente, o que acontece? Você, por nada, por coisas que não vão
modificar a sua vida tanto, porque a coisa já foi feita, a eleição já acabou, nós já temos nominados, né, um novo presidente, um novo governador de estado. Aqui na nossa região teve até prefeitos que foram eleitos neste mesmo processo. Então não vale a pena mais você ficar aborrecido, brigado. Reveja a sua posição com relação a essa pessoa com quem você se desentendeu e, por favor, faça as pazes. Porque tudo que a gente pode levar de melhor dessa vida é a felicidade, é a paz e a harmonia. Pense nisso com carinho, tá bom? Semana que vem a gente volta com mais uma conversa ao pé do ouvido com você. Pois é, Regiane, é isso aí, né? Você se desentendeu com alguém? Gente, com ninguém. Eu não consegui nem entrar, falar nada sobre política. Nada sobre política esse ano, porque realmente estava num nível que eu me abstive realmente de comentar. É, aquilo, eu falei muitas vezes com as pessoas, a cada um tem o... A gente vive uma democracia, né? Então, nessa democracia, a gente tem o direito de escolher. Se a gente fizer uma escolha errada, a gente vai pagar o preço por isso. Mas pelo menos você exerceu o seu direito de manifestar a sua vontade. Para isso que existe o livre-arbítrio, para você poder falar o que você quer, o que você pensa e aquilo que você acredita que é melhor. Passado isso, entre vitoriosos e derrotados, acabou. Eu acredito que foi a eleição da internet, né? As pessoas, elas iam muito, é um efeito fundamental, né? Vocês realmente conseguiram, a internet conseguiu induzir as pessoas, ela conseguiu levar, melhor que a Globo, levar para todo lado a internet, conseguiu realmente induzir. Infelizmente, foi um canal muito forte, mas também foi um canal muito mal utilizado, ou melhor, utilizado com muito má fé. Esse é o triste da história. Os fakes, né? É. Muito fake, né? Não é só das discussões políticas que eu estou falando. Isso não. Eu acho que quanto mais discussão política, melhor. Que você vai esclarecendo até pontos. O que não podia acontecer eram as ofensas, as discussões no campo pessoal. Aqui, gente, eu falei Globo, mas é Globo, tá? Eu falei Globo de sacanagem, é Globo. As injúrias, né? As fake news que aconteceram assim, grande. Isso aí realmente deixou a situação muito ruim. Mas cada um faz o que quer. Para isso existe o tal do livre-arbítrio. Pena que as pessoas nem usam tão bem essa sua liberdade. O chato, mas eu acho que assim, né, o WhatsApp tem muito grupo de família, né? Muito, né? Gente que tem de familiares, né? Com raiva um do outro, pois por causa de política, fulano tal. Aí agora no final começaram a fazer, né, aquela, por favor, vamos largar disso. Família, realmente família tem que deixar disso, né? Não levar isso em consideração. Mas tem pessoas que não levam não, minha querida, que levam pro fim mesmo, levam pro pau e querem brigar não mesmo. Quer nem saber. E tipo assim, você não quer nem saber, eles também não querem nem saber. Pra que isso? É verdade. Né? Você não quer saber, eles também não, querido. Ganhou, acabou. Eu, felizmente, não me desentendi com ninguém. Quando a conversa começava a descampar para um campo que não era interessante, imediatamente eu falava, olha, eu prefiro mudar o rumo da prosa. Eu não estou a fim de discutir. Eu não vou fazer a sua cabeça, você não vai fazer a minha, então paramos. Eu sou de opinião, religião e política não se discute. Futebol também não, né? É. Porque eu vejo aqui em casa que eu tenho um povo de futebol que é barra pesada. Quando estou vendo o jogo, eu fico quieta na minha, porque se eu der um palpite, o bicho pega. Que não for favorável, que eu sou Flamengo assim, sob livre pressão. Mas é futebol, religião e política, né? Ninguém tem que ser apolítico também. Então, mas discutir é tolice. Acabou. Vamos pedir a Deus que dê aos novos governantes condição de realizarem os projetos tão bem apresentados por ele. Propostas que, nossa, para mim vão ser a salvação do surreal, mundo. Mas... Graças a Deus, que vocês todos tenham realmente condição de realizar. Se não tudo, ao menos parte do que prometeram e que realmente sejam de interesse do povo brasileiro. É que vença, e né? Não de uma minoria. É que vença, né? O nosso Brasil, que eu sou brasileira, isso, apaixonada pelo seu país, amo de paixão e com certeza farei tudo para que tudo dê certo.
Oração primeiro. Vamos reconhecer nossa cidadania sempre, acompanhando, vigiando. Acompanhe o seu deputado, o seu senador, o seu governador, o seu presidente, porque nós é que os colocamos lá. Então só nós podemos opinar pelo Depende literalmente de nós, né? Exatamente. Acompanhar igual o pessoal não vai, né, reunião na Câmara, ninguém aparece. Como é que vai cobrar? Você não pode cobrar se você não vai lá, né? Não sabe o que está fazendo. Então, é isso aí. Vambora. Fechou, acabou. E já que acabamos com esse assunto, que esquentou bem o clima, vamos descontrair com a culinária? Vamos. Eu quero ver o que você preparou, você já falou. Mas vamos assistir aí a pizza, como é que chama? Pizza low carb. Low carb. Vamos para ela. Prometi pra vocês, eu iria fazer a pizza low carb. Vocês não têm noção de que é a massa dessa pizza. Vambora. Bom, gente, vou passar pra vocês os ingredientes. Olha, são 4 ovos, 2 xícaras de frango, meia xícara de queijo parmesão. Vocês podem colocar mussarela também. 2 colheres de azeite e 1 colherzinha de fermento. Agora, para o recheio, nós temos tomate em rodelas, mussarela, que você vai colocar um pouco em cima, molho de tomate e orégano. Muito top. Ovos batidos. Você vai pegar agora e colocando aos poucos o frango. Olha o frango. O frango que eu fiz agora as duas colheres. Vai colocando aos poucos e vai mexendo o frango aqui. Vou mexendo. Que é a massa ficar consistente. Acrescentei o frango. Eu vou colocar um pouco. Vou colocar o parmesão agora. E misturando o parmesão. Queijo parmesão, coloquei, misturando aos poucos. Olha como a massa tá ficando consistente. Que top, olha, gente. Maravilhoso. Bom, gente, eu coloquei azeite aqui também, tá? Não deu pra filmar, mas eu coloquei o azeite. Agora eu coloquei o restante do frango, tá? Agora, olha como a massa vai ficando. Isso aqui é uma massa, gente. O que eu falei com vocês, que seria a massa da pizza. A gente se diverte com isso aqui. Agora eu vou jogar aqui, ó. Colocar o fermento em pó. E só vou dar uma misturada, porque a massa está prontíssima para ir para o forno. Agora eu vou virar aqui na forma de pizza, tá vendo? Forma de pizza. Tirar tudo aqui dentro. Vocês viram que não foi sal na massa? Vou explicar o porquê depois, ok? Vou acomodar com a colher agora. O que que eu fiz? Eu acomodei aqui na forma. Acomodei na forma e agora eu vou levar ao forno por 20 minutos. Tá? Por 20 minutos, ok? Gente, eu não acreditava que a massa ficava assim. Olha a massa. Que espetáculo essa massa. Agora vou colocar o recheio. Vou colocar agora o molho de tomate. Vou acomodar todo o molho de tomate em cima. Eu com a minha paciência imensa vou jogar tudo aqui, tá? Eu sou imperativa, tá, gente? Totalmente imperativa. Olha, gente, só com molho de tomate, que linda que ela ficou. Agora eu vou começar a colocar o queijo. O queijo você coloca à vontade, tá, gente? Eu não gosto de colocar muito, porque isso é low carb, né? Vou ter que colocar um pouquinho, não é tanto assim não, né? Pelo amor de Deus. Agora o orégano, gente, bastante orégano. O tomate é o final de tudo, tá? Agora eu vou levar ao forno, tá? Novamente pra esse queijo derreter. Olha dentro do forno, gente, que linda. Tem que ver essa cria. Agora vou colocar as rodelas de tomate pra ficar bem bonitinha. Uau! Vai ficar lindo, gente. São 2 tomates, tá, gente? Agora, olha aqui, gente. Olha a minha pizza. Olha esse cantado, meu pratinho de pizza também. Gente, eu achei tão interessante essa pizza que eu convidei minhas vizinhas para vir aqui saborear. E elas estão apaixonadas. O que você está achando? Uma delícia. Ah, tia Ana. Eu esqueci de falar sobre o sal, gente. Vocês viram? Não foi nada de sal? Porque sal engorda. Ah, só por isso. Vai, amanhã tem mais.
Regiane, eu vou tentar fazer isso. Gente, isso começou com uma brincadeira, Tia Rô. Uhum. Comecei, porque eu tava meio gordinha, uma coisa assim. A gente começa, e meio desanimado com esse negócio de academia, de ginástica e tal, porque eu sempre fiz ginástica, sempre a vida inteira. Estava desanimado, falei, gente, vou começar a postar isso aí. Comecei a postar no meu Instagram, minha academia, aí depois comecei a postar alguma coisa de comida, já fiz até umas 3, 4 culinárias aí. É low carb, que eles falam. O que é low carb? Low carb que não leva farinha, coisa mais, tipo mais assim, diet. Mais proteína, né? Tem mais proteína. E essa pizza aí, não, vocês viram, não tem uma massa, não tem nada de farinha. Né? A massa é feita com frango, o frango faz, eu acho que o que dá consistência ali é o ovo, né? Uhum. Que ovo é low carb. O ovo é, a pessoa come não, assim. Ficou muito bonito o prato, gente. O pessoal come 500 dúzias de ovos por dia, sabia disso, né? É isso mesmo? Agora é moda. Olha só. Muito ovo. Então começou assim e resolvi trazer para cá, para o nosso programa, isso aí, porque eu acho bem legal, né? E vocês assistem muito aqui e vamos continuar. E eu vou te falar a verdade, quando você começou a fazer, eu que já conheço as culinárias da região de já conheço. Né? Eu não imaginava que fosse ficar tão bonita assim e apetitosa. Eu tive vontade agora de comer a pizza. Aproveitar aqui para agradecer minha querida Lu, gente. Sem minha Lu não sou ninguém, mas ninguém no mundo. E sem agora a Carolina, que também me dá um apoio ali. Porque realmente elas me ajudam muito a fazer isso. Porque não adianta só, né? Tem que pegar todo os ingredientes. Não estou me entregando. Eu que faço. Eu realmente, literalmente. Elas ajudam filmando. Filma. Assessorando, mas é que faz. Tem muitos mais pratos legais vindo só por aí, né? Só tem poder. Aí, prepare-se. Aí, nessa hora que você vai entrar com a gente. Se você também faz algum prato assim legal em casa, prático, que a pessoa coma com boa boca, que seus filhos escutam, seu marido, manda pra gente, aqui, filma deixa aí. Eu perguntar, diretor, precisa filmar assim ou assim? Com o celular, assim, deitado ou em pé? Gente, é horizontal. É aquilo, o celular tem que estar sendo deitado. É isso. Porque eu aí. Acho que para o meu diretor editar, é melhor ele deitado. Senão não tem condição de editar, não fica legal, tá? Manda... Então tá bom, Regiane, semana que vem vai trazer um outro prato pra gente, enquanto a gente espera você mandar também. Ela vai intercalando os dela com os de vocês aí de casa. O zap tá no rodapé. Tá aí, diretor? Então olha aí, ó, o zap pra você mandar, esse aí que o diretor já editou. Ah, manda direto pro zap, isso aí é legal, né, que já que pega no zap e já edita, já tá bem legal. Prontinho. Quanto mais esclarecido e bem curtinho. Isso chama-se tecnologia. Rapidinho. Chama-se tecnologia. É isso aí. Regiane Travassos, eu fui ao evento esta semana, fui como convidada e foi sensacional. Nós tivemos a 20ª Gincana Agroestudantil do Colégio Agrícola, você já foi jurada. Já duas. É um trabalho incrível. Essa gincana começou exatamente há 21 anos. Só que nós comemoramos a 20ª porque teve um ano que ela não aconteceu. E esse ano a direção da escola resolveu, por ser a 20ª, né, uma data muito especial para comemorar, a direção da escola resolveu convidar, montar as equipes da escola e convidar uma equipe de ex-alunos e de professores aposentados da escola para formar uma equipe também e ter uma participação que especial. Top. Olha, foi bem legal, sensacional. Bem legal. Vieram alunos de diversas turmas que se formaram no Agrícola. Meninos que moram até no Acre. Olha, que eu estou toda arrepiada. Gente. Foi um dia, uma tarde incrível. E esses alunos vieram, cerca de 20 e poucos alunos. Não vou citar o nome de todos, senão eu vou esquecer. E eu e a professora Beth, que era o assim, Beth antiga um baluarte, também. Baluarte. Nessas gincanas também hoje aposentada. São criativas demais. Nós fomos as líderes dessa equipe, que chegou lá na hora para fazer as coisas. Então foi muito divertido, há muito tempo eu não passava uma tarde tão divertida. Vou comentar tudo não, senão enrola. Vamos assistir aí o que aconteceu na gincana, depois a gente fala. Olá, amigos da TV VSS, nós estamos aqui nessa escola que é a nossa casa, Colégio Agrícola de Itaperuna, onde há 21 anos ocorre a tradicional gincana agroestudantil. Uma professora muito doida, um dia chegou à direção e pediu: deixa eu passar um dia do meu aniversário com a comunidade escolar, quero todos à minha disposição. E a direção topou. Ela fez uma programação artística,
cultural, desportiva, um dia inteiro. E à noite encerrou com uma festa de aniversário, um cachorro quente, bolo e refrigerante para toda a comunidade escolar. Isso foi há 21 anos atrás. Agora, a gincana completa 20 anos. Por quê? Nesses 21, um ano, por questões estruturais, a gincana não aconteceu. Mas agora ela está aqui, firme, comemorando 20 anos e com uma participação especialista. Nunca tinha acontecido antes. Participação de ex-alunos. Um grupo de turmas diferentes, formadas em anos diferentes, resolveu participar da gincana de uma forma especial. E a nossa diretora, Raquel, com todo carinho, acatou a ideia, aceitou a sugestão e está recebendo um grupo bem bacana de ex-alunos para se somar à gincana deste ano. Então eu vou chamar aqui agora a nossa diretora, Raquel, está aí a mil por hora organizando tudo, que a gincana retoma agora. Na verdade, ela começou na terça e ela retoma hoje no seu último dia. Vem cá, Raquel, faz favor. Minha irmã Raquel Mafra. Alô, pessoal. Parabéns pelos 20 anos de Água Gincana. Parabéns a você, Rosane, fundadora da Gincana da Agrícola. A professora doida. Essa gincana é um espetáculo. Ela é a marca do Agrícola, ela é a cara do Agrícola. É um momento de confraternização entre professores, alunos, pessoal de apoio. E a gente percebe que depois da gincana, todos nós ficamos melhores. Todos nós crescemos. Verdade. É um momento de muito aprendizado. Os alunos dizem que aprendem na gincana em uma semana mais do que estudaram quase que o ano inteiro. E principalmente, a gente trabalha valores como ética, como ausência de preconceitos, como solidariedade, como tolerância, companheirismo, democracia. Todos esses valores são trabalhados com nossos alunos na gincana. Sem contar o conhecimento que é agregado a isso. Sim. Tudo. São Porque temas bem bacanas, bem atuais. Nós trabalhamos temas que normalmente vão cair no Enem. Todos os anos caem no Enem temas que nós trabalhamos na gincana. É um trabalho pedagógico, com né, certeza. Rosane? A ideia era essa, sim, né? A ideia é essa. De forma prazerosa, aprender um pouco mais, né? É o aprendizado lúdico, exatamente, né? Exatamente. Então, você é o meu convidado, convidado da Raquel, da comunidade do Agrícola, para acompanhar esse último dia de gincana com essa participação especial dos 6 alunos, não é isso? Sim, esse foi uma novidade esse ano. E tá fantástico. Nós temos alunos vindo de tudo que é canto, tem gente de tudo que é lugar. É verdade. Tem gente lá de Natal. Nossa, que muita beleza. Gente, muitos alunos vindo de tudo que é canto. E essa equipe de alunos, ela é comandada por ex-professores que foram a idealizadora da gincana, a Rosângela, e a professora Beth, que foi um pilar nessa gincana. Brigava muito comigo, toda a gincana, mas ela sempre foi. Aliás, a Beth sempre foi uma entusiasta de todas as nossas atividades na escola. E é bom lembrar que eu nunca liderei a equipe, nunca participei dela, em equipe, sempre coordenando junto com a Raquel. Então, para mim, vai ser uma experiência ímpar. Eu vou ver o que sentem essas pessoas depois de tanto trabalho, depois de tanta luta, depois de tanta busca. E você, fique com a gente, porque através da TV VSS você vai poder acompanhar os melhores momentos do que vai acontecer aqui hoje. Acompanhe pelo nosso canal, você vai gostar. Tem que vir um aí! Equipe 2, tá aí! Hey!
Pois é, Regina, essa gincana foi assim, incrível. A gente, como sempre, valorizando a educação, o processo educativo de forma lúdica, né? Trabalhando temas seríssimos, importantíssimos, muitos deles caem no Enem, vários alunos já falam, nossa, aquilo que a gente trabalhou na gincana, é foi o prático, tema, né, de redação do Enem, caiu em algumas questões. Falei, caramba, que coisa boa. Então, ela tem um teor muito bom de formação geral, integral. Aí trabalha-se a parceria, a solidariedade. Eu não sei se deu para observar ali, a nossa equipe não tinha nada direito, que nós chegamos para brincar. Tanto que a letra da nossa... Mas só o fato de vocês virem até, né? O grito de guerra foi assim, ó, quer ver? Meu Deus, não vou lembrar. Que sim. Daqui a pouco eu lembro do nosso grito de guerra. Tá lá? Então bota aí, diretor, nosso grito de guerra. Valoriza o quê? Valoriza a escola, que a escola tem esse papel de integração, de aceitar, né? Tudo. Integrar de, também, né? Exatamente. De fazer com que todos sejam aceitos, todos sejam bem acolhidos. Então, a gente fez assim na hora também o grito. Integrar ex-alunos também, que é bem legal, que você valorizar exatamente o trabalho, né? É porque o nome da equipe já falava tudo, lendários. Então, os lendários se apresentavam como constância e a escola como tolerância. Então, isso é fantástico. Bem legal. A gente criou na última hora. E durante essa gincana, no finalzinho dela, depois, quando iam ser eleitos o rei e a rainha da gincana. Tem um rei e a rainha. Foi lindo. Eu recebi uma homenagem. Rei, não posso nem falar. Pelo meu tempo de agrícola, por ter criado a gincana, e os alunos, esses ex-alunos, mais merecidos, me fizeram uma homenagem que você chorou. Que eu nunca recebi nada tão lindo na minha vida. Nosso diretor vai passando aí, porque foi longa, a gente não vai se ater muito, mas a orientação que foi dada pela Raquel e pela Beth, se não me engano, pelas duas, reconhecimento, é que eles pegassem um papel branco e escrevessem o que signifiquei na vida de cada um deles. E após cada um escreveu o que signifiquei na vida deles, a Beth foi falando, como você está acompanhando aí no vídeo. Rejane, eu falo, nunca vi nada tão singelo, tão emocionante, tão gostoso. Eu vou chorar. Sério, eu fiquei realmente, toda vez que eu falo, eu me emociono. Porque assim, eu já recebi muitas homenagens, graças a Deus. Eu sempre procurei trabalhar em prol qualidade, da minha comunidade, em prol das pessoas. Já recebi várias homenagens em Itaperuna, recebi em Niterói uma vez, recebi em municípios da região. Mas ali, aquele papel branco, escrito de próprio punho, à mão, o que eu signifiquei. E depois, no nosso bate-papo... Então, por pessoas que você realmente ensinou, né? Isso, ensinei, acrescentou a vida deles. Olha, acrescentou a vida, de literalmente, né? Não tem preço, meninos lendários. E detalhe, uma área que é história, né? História é uma área que realmente... É sociologia. Para você prender um aluno nessa, você tem que ser muito top. Não pode ser qualquer professor, não. Porque realmente é difícil a sala de aula. E eu recebi tanto... Além disso, as conversas que a gente teve depois, tivemos um churrasco com fraternização. Assim, saber onde eles estão hoje. São meninos muito bem-sucedidos, meninas. Meninos aí que a gente realmente nem imaginava que pudessem chegar tão... bem onde chegaram, né? Então, estou muito orgulhosa. Vocês realmente são lendários. Vão ficar para sempre.
Se não na história do mundo, mas na minha história. Do mundo também. E da educação, principalmente. É isso aí. Bom, Rejane, agora você tem um agito bacana que aconteceu, né? Tem um agito legal que aconteceu. Então, conta pra gente. Bom, eu sou rotariana, que vocês sabem, né? Que não sai da minha veia, né? Rotary. Agora o Rotary, a nova presidente do Rotary, tia Rô, chama-se Maria Luzia. Ela é a nova presidente do Rotary. E ela está vendo fazendo um trabalho bem legal. A Malu está se reunindo, Rotary Lives. Porque normalmente os clubes de serviço da Peruna, cada um agia, né? Muito separadamente, distante, muito distante, cada um no seu lado. Então a nova visão hoje de clube de trabalho, clube de serviço, é reunir. Então a Maluzia está conseguindo esse feito, está conseguindo reunir. Conseguiu reunir Rotary com Lions. Que bacana. Estou fazendo vários eventos. No final, no 10 de maio, fizeram um baile muito show lá no. Sobre baile da cidade, Rotary Lives junto. E agora, o ano passado também fizeram um chá, Rotary Lives, e esse ano repetiram esse chá. O chá é o seguinte, o chá, né, todo mundo contribui, né, as coisas, muito bem montado lá no espaço do Lions. E as rotarianas e as mulheres e as domadoras desfilam. Que bacana! Né? E nós desfilamos, né, com uma boutique bem legal, uma loja de sapato também bem legal em Itaperuna. Nós desfilamos com todas elas e fizemos um sucesso. Esse chá é beneficente. Esse chá é beneficente, certeza. Né? É beneficente. Que legal. Nós vendemos os convites, né? E agora vai, né, distribuir para as instituições que os Rotary Lives ajudam. Mas é bem legal, foi bem legal. Essas foi fotos bem... estão aparecendo. Essas fotos estão aparecendo aí, todo mundo desfilando, mulheres mais velhas, a Teté estava linda. A Regina antes desfilou, debutou, né, olha, Regina? Debutou chique. Desfilando. É, mina das jovens, né? Eu também desfilei, Bernadette, Alessandra Martins deu um show lá na Alê, ali tá um espetáculo. A Maria Luzia, que é uma das a presidente, tem a Maria. Trabalho, inclusive, de campanhas de rua também. Nossa, a luta tá um trabalho muito bom, o trabalho dela no Rotary, né? Rotary como presidente, está sendo muito assim um trabalho poderoso. Parabéns ao Rotary Clube Itaperuna. Parabéns a Maria Luzia, que conheço a competência, é uma mulher extraordinária, sem sombra de dúvida. É empreendedora mesmo. Sempre foi. Criativa. Demais, nossa, competente demais. Onde ela coloca a mão. Parabéns mesmo, sucesso, que venham muitas outras coisas. E o nosso programa Rua e Rua na TV. Vou parabenizar também, né, não só a Maria Luzia, mas todos os companheiros do Rua, porque ninguém faz nada sozinho, sim, gente. Sim, claro. Ah, quem dera, só. E todos os companheiros do Rua, e todas as pessoas do Lais, né, o presidente do Lais, que é o Moreira. Então, parabenizar essas pessoas, que sozinho não, né? E parabéns, acima de tudo, por firmar essa parceria. Que a gente sempre diz que a gente sozinho anda, né? Mas se a gente tiver companhia, a gente anda muito mais confortável. O presidente lá é o Moreira. Moreira Filho, isso aí. Abraço para você, Moreirinha, e para toda a família lá em Os Clubes, que eu também tenho o maior carinho, maior admiração. Tenho inúmeros amigos, faço questão de contribuir em tudo que o Lais promove, porque eu sei que é uma instituição séria, formada por gente muito séria. Muito obrigada por terem dividido esses momentos aí com a gente no nosso Rua e Rua na TV. Pois é, gente, aproveitando aí que tá chegando Natal, chegamos no final do ano, gente, o ano já acabou. Acabou, ó, menino, impressionante, estamos no Natal. Então, no final do ano, a gente faz aquele projeto do cinema na praça, bem legal, olha, a gente participa, né, eu que sempre fui pra, junto com a VSS Imagem para fazer o projeto, que porque, por exemplo, as pessoas, vocês acham que não, mas ninguém vai ao cinema não, cara, às vezes não tem condição financeira de ir ao cinema. E quando você monta aquele cinema na praça, chega todo mundo, senta. E detalhe, a gente distribui pipoca de grátis. Refrigerante. E refrigerante. Então as pessoas sentam ali, né, vai comer essa pipoquinha e assiste os filmezinhos. O telão é imenso, tamanho praticamente quase o tamanho de uma tela de cinema. E na praça, no meio da praça, assim. É um projeto bem legal da VSS Imagem e esse ano vai fazer novamente na rua. Com certeza, é esse o convite que a gente está fazendo aí para as associações de moradores, para prefeituras, câmaras municipais, instituições. Que quem tá sabe, assim, Rotary lá e se junto fazem o Natal de algumas comunidades junto com a VSS Imagem. A gente monta toda a estrutura, a VSS Imagens tem toda uma estrutura bacana. A gente escolhe filmes bem apropriados para crianças.
criança, sempre de interesse da criançada. Aí tem essa distribuição de pipoca e refrigerante. E esse projeto a gente realiza o ano inteiro, não é só no período natalino. No período natalino a gente procura trabalhar esses filmes. É, no inverno, mensagem, né? No inverno é bem legal também, porque no inverno a gente sabe que não chove, né? Porque cinema na praça é bom que não chova, né? É. E tem a participação da família, gente. A gente vê vô, vó, tios, mães, filhos, a criançada toda junto do bairro, daquela área ali. E é um projeto bem bacana, bem interessante. Então, se você tem interesse em levar, liga pra gente, o telefone tá aí. Manda um zap, né, diretor? Vou botar o telefone. Então, vocês vão ver um pedacinho de como acontece o cinema e a gente volta daqui a pouco. Assiste aí. Como tem sido por onde tem passado, foi mais um grande sucesso a execução do projeto Cinema na Praça, desenvolvido pela VSS Imagens em Itaperuna e região. Desta vez, a agraciada foi a comunidade do Havaí, que viveu uma noite de verdadeiro encantamento. O presidente da Associação de Moradores Local, Luciano, e a sua esposa, Flávia, agregaram valores especiais ao evento. Esse evento ocorreu na sexta-feira, quando o espírito de Natal já tomava conta do espaço. O presidente fala da emoção do momento. De alegria, dever cumprido, né? Porque a comunidade aqui precisa de um momento de lazer. E isso também traz a união entre as pessoas, entendeu? Isso é muito importante, né? Para essa noite, para esse final de ano da gente. Fechando o evento com chave de ouro, chegou o bom velhinho. Isso mesmo, Papai Noel chegou distribuindo presentes a todas as crianças. E no final, fez sorteio de uma bicicleta. Mais uma vez, o presidente da associação, Luciano, e a sua esposa, Flávia, fizeram questão de falar da importância do envolvimento de toda a comunidade. A gente sozinho não seria capaz de fazer esse momento agradável, essa festa. Porque a gente tem atrás da gente uma equipe grande de amigos, principalmente da Segunda Igreja Batista, pessoas que fazem a coisa acontecer. A gente dá a iniciativa, a gente dá o pontapé, mas realmente é eles que fazem acontecer. São a retaguarda que a gente tem de amigos atrás da gente. A gente sozinho não seria capaz de resolver isso. É muito legal quando a gente fala do projeto, muita gente quer ajudar. Eu acho muito interessante isso. E quem ainda não participa desses projetos, que passam a pesquisam, né? E passam a ajudar, passam a investir e participar desses projetos, que é muito bom, muito gostoso. Às vezes a gente filma as criancinhas agradecendo as pessoas e muita gente agradece a gente de estar indo até eles para dar essa oportunidade a eles de estar participando. Então, que esse espírito, né, principalmente nessa época de Natal, possa estar levando as pessoas a analisar e ter essa chance de estar ajudando e participando da alegria da vida de tanta gente. E a gente também entendeu porque Deus abençoou tanto a nossa vida que a gente é obrigado a abençoar outras pessoas, entendeu? Não tem como a gente não fazer, porque Deus tem sido muito poderoso na nossa vida e a gente deve tudo ao nosso Senhor, entendeu? Olha, engraçado que às vezes uma pessoa pode, né, uma coisa simples, alguns olhos, né, que é um refrigerante, uma pipoca, um cachorro quente simples, mas que alegra. E uma noite tão linda dessa, com o céu todo estrelado. Então, é um simples que se, com amor, né, que alegra tanto, né, a vida de uma pessoa. A direção e toda a equipe da VSS Imagens, que é a responsável pelo projeto, viu no sucesso deste o estímulo para continuar levando essa ação a diferentes comunidades, não só de Itaperuna, mas de todas as cidades circunvizinhas. E aproveitou para agradecer a todos os que na empresa confiaram, dando seu apoio, dando seu prestígio, acompanhando e participando, para desejar um Natal de muitas bênçãos e um 2018 de muitas, muitas realizações.
Aqui a gente quer deixar um abraço para Luciana e esposa, que levaram esse projeto lá para Havaí, gente. Havaí é uma zona rural. É. Eu fui professora, trabalhei lá um tempo na Havaí, fiquei um ano lá na Havaí, apaixonada lá, nós temos até um terreninho lá. Aqui as pessoas curtiram demais. Pessoal, eu que sou da zona rural, sei o que é isso. Então, chegar um cinema na praça, na sua, lá na zona rural, você sabe é muito que top, cara. Você levou esse projeto também, além do Havaí ali? Porque o Havaí é tão pertinho, gente. Um pouco mais perto. Levou a Itajara, região. Nossa, aquela comunidade que às vezes se diz tão distante, né? Tudo, né? Tão que distante. Legal! Bombou o cinema na praça em Itajara. Então, você que é de associação de moradores, de escolas, você que trabalha com instituições assistenciais, a gente tem como orientar para a gente poder ter condição de levar o cinema aí na sua comunidade. É só fazer o contato que a gente explica, monta o projeto junto e você com certeza vai fazer um grande bem para a comunidade que você dirige. Aonde, diretor? Ah, sim, já levamos a outros municípios. Foram 5 localidades diferentes lá em Itaúva. Foi o secretário na época, o Erivelto, recebeu o projeto e quer já estar em contato para repetir tamanho sucesso. O programa é legal, o programa é um projeto top. Bacana esse projeto. Top. Então leva. É o que eu falei, é cultura, né? É literalmente isso. A cultura na praça, né? É isso aí. Então, vamos nessa? Pense com carinho nisso aí, faça contato, que a gente vai te dando as coordenadas todinhas para que isso possa acontecer aí na sua comunidade. Assim, gente, nós vamos encerrando o nosso programa de hoje. Olha só, a gente falou que ia ser tão rapidinho, né? Foi. Rapidinho. Mas agora você é nosso convidado para na próxima quarta voltar a ter esse encontro aqui com o Rui Rê na TV. Pra você. Sempre nesse horário, né? É. Quarta-feira, às 15 horas. Mas o programa, ó, vai ficar aí na rede. Fica na rede, fica na nuvem. É. Mande sugestões. A gente espera por vocês. Até a próxima, Rê. Se Deus quiser, como é que é, Rô? Querendo. Que Deus nos permitindo. Semana que vem a gente volta pra mais um Rô e Rê na TV com você. Até lá. Tchau.